Então, pessoal, o que é que estou a fazer junto das cadeiras de rodas? Pois bem, este foi o resultado do Trail Lions Charity Run Mugês, uma iniciativa promovida pelo Lions Clube de Vila Nova de Famalicão e pela Junta de Freguesia de Mugês. Um evento de caráter solidário, que teve como objetivo angariar fundos para a aquisição destas duas cadeiras, tendo em vista a melhoria de qualidade de vida de duas pessoas da freguesia. Pois o evento reuniu cerca de 900 pessoas, entre o trail e a caminhada, cuja verba foi bastante e suficiente para cobrir a necessidade da aquisição destas duas cadeiras, que era o objetivo deste evento. Nós não viemos correr, viemos também dar uma ajuda na apresentação do evento, mas se quiseres ficar a saber um pouco mais sobre aquilo que aconteceu em Mugês, fica por aí. Até já!
foi um desafio da doutora Sofia que nos fez, com a junta de freguesia de Mugeiros também, havia duas necessidades aqui, contactaram-nos, afiaram-nos e nós cá estamos na organização deste Lions Charity e conseguimos as duas cadeiras realmente. Foram bastante solidários, foi Famalicão um concelho muito solidário, a freguesia também se movimentou, não há dúvida, e conseguimos comprar as duas cadeiras, não há? Acho que foi realmente a necessidade que apareceu de duas pessoas, uma delas com 52 anos, que há 8 anos que não sai de casa porque não tem essa possibilidade de sair, outra foi com outro problema de saúde, também não pode ter, não tem mobilidade, e acho que este tema aparece mais numa questão mesmo social, mesmo numa questão de partilha, e toda a gente que participou do sonho partilhou, neste caso, até para as cadeiras rodas para este evento, e não foi nenhum desafio ao Penedo Amor. Acho que o Penedo Amor, neste caso o nosso trailer da Mostra Associativa, tem pernas para andar, nós pensámos que tem pernas para andar e vai continuar a andar, e este é um trailer realmente que se meteu no meio, por um motivo que nos muito justo, e que realmente esta moldura humana, toda esta organização deste trailer também merece ver esta moldura humana aqui, ver esta gente aqui, e pelo menos no fim nós pelo menos termos, não vermos ninguém chateado, que o trailer corra menos bem ou corra bem, esta parte da compartilhização está a correr muito bem, e é isso que a nós nos orgulha, é fazer um trailer